Você quer adquirir o seu veículo? Elo Veículos é o lugar certo. Compra e venda de carros novos e usados. Financiamento e refinanciamento de carros, motos, caminhões. A Elo Veículos tem 8 financeiras à sua disposição. Por isso, consegue as melhores taxas do mercado. Faça uma visita à Elo Veículos e descubra que aqui você encontra o que precisa, além da garantia e segurança de quem está há mais de 10 anos no mercado. Elo Veículos fica na Rua Circular número 37, ao lado da OAB, no centro de Nanuque. E os telefones são 33-99150-3877 e 99984-7635. Instituto de Beleza Magníficos. Todo dia é dia de ser magníficos. Agende seu horário nos telefones 33-9-8810-4645 ou 987-59-4706. Magníficos, uma questão de estilo. Laboratório Segóvia. 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 33-99806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Olá pessoal, estamos começando mais um programa Vida e Saúde e hoje quem está aqui no estúdio com a gente é o Dr. André Segóvia, bioquímico, mais uma vez aqui com a gente. O Dr. André já esteve aqui no estúdio com a gente, nós já conversamos sobre câncer de próstata e hoje nós vamos falar sobre vacinas, sobre várias vacinas, suas reações, a importância de cada uma delas, né? Pelo menos das que nós conseguirmos falar aqui para você. Na verdade, nós queremos alertar você sobre essa importância de prevenção de estar se vacinando. Obrigada mais uma vez, tá, doutor André, por estar aqui com a gente. Ela, eu que agradeço mais essa oportunidade de estar aqui conversando com você, de ter essa conversa agradável e que espero também que seja bastante útil, né, para as pessoas. Ah, será, com certeza. E, gente, não é coincidência, tá, o doutor André chamar-se doutor André Segóvia. Ele é lá do Laboratório Segóvia, viu, que fica lá na Rua Caxambu. E por isso que nós vamos falar também sobre vacinas, porque é uma empresa especializada em vacinas, em exames laboratoriais e com uma credibilidade muito bacana. Eu agradeço os elogios que você está prestando ao laboratório. A gente se esforça, né? Uhum. A gente trabalha duro para ter essa credibilidade com as pessoas. São laboratórios em várias cidades, né, Sim, doutor? Nosso laboratório, a sede é em Montanha, mas nós temos unidades em Boa Esperança, Pinheiro, Ponto Belo e agora aqui em Nanuque. Lá na Rua Caxambu, no calçadão. Caxambu, à disposição de vocês. Se vocês já quiserem aproveitar, gente, dá uma conferida lá nas redes sociais do laboratório. É @labsegovia e o telefone de lá é 33-99806-1696. Aproveita lá e já vai ouvindo o programa, já vai assistindo a gente aqui e conhecendo o que o laboratório tem para oferecer. Doutor, já que nós vamos falar sobre vacinas, eu queria tanto falar sobre muita coisa, mas eu não sei se vai dar tempo, mas vamos lá. É difícil, talvez, eu te perguntar assim, o que você acha sobre vacinas, já que você tem um laboratório que fornece. Então, assim, a gente já espera assim que... Eu sou favorável à vacina, mas você tem um porquê. Ellen, a história da vacina, ela é muito rica, uhum. E a ciência já constatou que a única maneira da gente combater as pandemias, as epidemias virais, é através da vacina. É a melhor e mais eficiente medida que a gente pode tomar de maneira coletiva, porque a vacina é uma proteção coletiva.
Ela não é uma proteção individual. O medicamento é uma proteção individual que você tem. Uhum. Mas a vacina não. Quando você vacina uma população, você está fazendo uma proteção de maneira coletiva. E mais, vou te dizer mais uma coisa que não sei se vai gerar polêmica, tá? Mas eu vou falar porque eu tenho vontade de falar isso e vou falar para você e para o teu público. Quem não se vacina é egoísta. Eu acho que sim. Porque não é polêmico, vacina, não. É a pura verdade. Quem não se vacina está querendo que o outro a proteja. Uhum. Porque o outro, ao se vacinar, protege quem não vacinou. E eu vou dar um exemplo da sua fala. Eu conheço uma pessoa, minha tia. Ela falou comigo assim, eu entrego mesmo. Eu não tenho papa na língua. Ela falou assim, tá todo mundo vacinando, não vou precisar vacinar, não. É um egoísmo. Eu falei, mas como não? Falta de solidariedade. Falei pra ela, falei, tia, desculpa, mas a senhora vai. Nem que for amarrada, mas a senhora vai. É uma falta de solidariedade. Sim. Porque eu não estou preocupado com você. Quando eu não me vacino, eu não estou preocupado com você. Uhum. E quando eu me vacino, eu estou dizendo para você, eu estou preocupado com você. Sim, é o coletivo. É o coletivo, né, é o coletivo. E nós vimos o que essa falta de preocupação e essa falta de coletividade pode causar no ser humano, né? Exato. Quantos milhões de mortes nós tivemos agora com essa pandemia? É verdade, no mundo inteiro. Não foi só no Brasil. Só no Brasil. As pessoas têm que se conscientizar que foi no mundo inteiro. Demorou porque a pesquisa demorou. Eu acho que a pesquisa avançou rápido. Ah. A vacina ficou disponível mais rápido que qualquer outra vacina que a gente já teve na história das epidemias. Sim. Na história das epidemias do mundo, nunca teve uma vacina que foi tão desenvolvida de maneira tão rápida e tão eficiente. E não foi só uma também, né? Foram várias. Existe um livro que eu acabei de ler agora, recente, chamado História das Pandemias. Foi Stephanie Cunha quem escreveu. E ele demonstra, ao longo da história, como é que essas pandemias agiram, como é que foram enfrentadas. E essa a humanidade enfrentou de maneira estoica. Uhum. Há 100 anos, né, nós vacinamos, o Brasil vacina há 100 anos. E muitas doenças deixaram de existir por conta da vacinação. Com certeza. É porque as pessoas mais, mais jovens, né, a grande maioria das pessoas, não se lembram da varíola, uhum, por exemplo. Quem é que fala mais em varíola? Porque tem vacina. Não se lembra mais de muitas outras doenças que foram erradicadas por conta da vacinação. Desse compromisso com a vida. Exatamente. Né? Compromisso com a vida. Tem aquela doença, paralisia infantil? Paralisia infantil, porque me fugiu na uhum hora. Mas a paralisia infantil é uma doença erradicada por conta da vacina. Uhum. O mundo erradicou. É verdade, o mundo erradicou a paralisia infantil. Foi feita uma campanha mundial. Eu lembro que em uma dessas campanhas, assim, vagamente, mostrava uma criança na cadeira de rodas e aí depois mostrava todo um trabalho de conscientização e aí essa mesma criança que estava na cadeira de rodas, porque foi vacinada, já mostra essa criança levantando e sai andando. São pessoas que de uma certa idade é que lembram dessas questões, porque os mais jovens agora, uhum, não pegaram essa época. Não, né? Exatamente. O Zé Gotinha, as campanhas de vacinação. Ah, eu adorava o Zé Gotinha. Vou contar um segredo. A minha mãe é enfermeira e uma certa vez ela foi trabalhar numa campanha de vacinação e eu fui lá, peguei, escondido de todo mundo, não ria, meu esposo está rindo, mas ele sabe a verdade. Peguei escondido de todo mundo um tubinho de vacina e eu bebi aquele tubinho de vacina. Eu não sei qual que era. Eu só fui contar isso para minha mãe depois que eu já estava casada, né? Que aí eu falei, agora eu tenho coragem de contar para ela. E eu contei para ela isso, tem uns 10, 12 anos que eu contei isso para ela. E aí depois eu fiquei pensando, né? Eu nunca tive tal doença, nunca tive tal doença, nunca tive isso, nunca tive catapora, nunca tive cachumba, nunca tive não sei o que, não sei o que. Deve ter sido por causa dessa vacina que eu bebi quase a vacina toda. Olha que perigo. Perigo. Criança é um perigo. Criança é um perigo. Ao mesmo tempo que você bebe ali uma vacina, eu podia estar bebendo um veneno. Sim, né? Um perigo. E aí isso me marcou muito por conta do Zé Gotinha. O Zé Gotinha me incentivava a tomar a vacina. E era um incentivo às vacinações. Várias doenças que dificilmente, difteria, coqueluche, tudo vacina, uhum, tétano, uhum,
tudo tem vacina. E a gente não se preocupa mais com elas, né? Você não ouve tanta preocupação. É normal você ir num posto de saúde e levar teu filho. E ele recebe a tríplice, recebe a quadrivalente, você toma a vacina da gripe, absolutamente normal. Mas não sei por que o coronavírus gerou uma polêmica desnecessária, absolutamente desnecessária. Exatamente, porque é uma responsabilidade muito grande, né, de quem está produzindo, colocar uma vacina no mercado e falar, ó, vai lá, pode tomar. Sim. Né, existe todo um estudo, toda uma responsabilidade, todo um cuidado para tomar. E existe essa resistência das pessoas. Eu não sei da onde apareceu essa resistência. Eu não sei como surgiu essa resistência. Porque isso é uma bobagem tamanha que às vezes eu até nem perco muito meu tempo fazendo essa discussão, porque não existe um argumento válido. Não existe um argumento válido para não se vacinar. Uhum. Eu gostaria até de algum momento, você pode até promover no teu programa aqui, um debate entre o crítico da vacina e eu. Sim. Vai ser um prazer para mim. E isso é bom, sabia? Porque é esclarecedor. É porque uma vez eu escutei, os argumentos são tão esdrúxulos. São. Velho, são vagos, né? Vagos, esdrúxulos, não tem respaldo científico nenhum. Uhum. É uma bobagem sem tamanho. Eu escutei uma vez um colega falando assim, logo no início da vacinação, como que essa vacina seria produzida, já que a vacina é o vírus no nosso corpo. Então, se quem pega o coronavírus tem probabilidade de pegar de novo, como a vacina vai funcionar? Eu escutei isso, eu falei, eu não posso te ajudar, mas eu vou estudar. Te falar. Deixa eu te explicar como que funciona uma vacina. A vacina funciona em a gente enganar o nosso sistema imunológico. A vacina é uma maneira de você dizer para o sistema imunológico que ele está sendo atacado quando, na verdade, não está sendo atacado. Existem duas classes de vacina. As vacinas feitas com o vírus morto, atenuado, e as modernas vacinas feitas através de vetores que carregam a proteína viral para que o nosso sistema imunológico produza os anticorpos necessários para combater uma determinada doença. Uhum. Então, basicamente, são esses dois os mecanismos que a gente tem na produção de vacina. As vacinas com vírus morto ou atenuado têm uma plataforma de 70 anos. Está bem consolidada. Uhum. Essas vacinas mais modernas, elas foram desenvolvidas nessa emergência para atender essa pandemia, mas está claro, depois de mais de um ano de vacinação, que elas são absolutamente seguras, são absolutamente eficientes. Os números estão aí no mundo para demonstrar. No mundo, os números estão no mundo. Os números estão aí para qualquer Não foi feita por apenas um país e testada não, em não, apenas é um aquele... mundo, um mundo. E olha que sob o holofote de vários críticos. Sim. Sob o holofote da população, da comunidade científica. Acho que nunca houveram tão críticos e tanta gente torcendo, de repente, até contra essa agilidade na produção, né, na descoberta, do que agora. Com certeza. Né? Com certeza. Mas, mais uma vez, venceu o bom senso, venceu a ciência, mais uma vez. Uhum. Doutor, nós vamos para o intervalo comercial, mas, gente, eu ainda vou perguntar para o doutor André sobre essa questão da AstraZeneca versus Pfizer, tá? Porque a gente acaba correndo de algumas situações, a gente escuta as pessoas falarem mil e uma coisa sobre essa troca, sobre esse tempo, sobre esse período, uma substituindo a outra e gerou outras confusões, outras conversas por aí. Então eu quero que o doutor André explique pra gente direitinho sobre isso, tá? Não saia daí que a gente volta já já.
Você quer adquirir o seu veículo? Elo Veículos é o lugar certo. Compra e venda de carros novos e usados. Financiamento e refinanciamento de carros, motos, caminhões. A Elo Veículos tem 8 financeiras à sua disposição. Por isso, consegue as melhores taxas do mercado. Faça uma visita a Elo Veículos e descubra que aqui você encontra o que precisa, além da garantia e segurança de quem está há mais de 10 anos no mercado. Elo Veículos fica na Rua Circular número 37, ao lado da OAB, no centro de Nanuque. E os telefones são 33-99150-3877 e 99984-7635. Instituto de Beleza Magníficos. Todo dia é dia de ser magníficos. Agende seu horário nos telefones 33-9-8810-4645 ou 987-5947-06. Magníficos, uma questão de estilo. Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 33-99806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Estamos de volta com o segundo bloco do nosso programa. Hoje eu estou recebendo o Dr. André Segóvia. Nós estamos falando sobre vacinas, gente. E nós encerramos o bloco e eu falei para ele assim: doutor, eu quero que você informe para a gente sobre essa troca de vacina. Qual vacina que é melhor? Eu tenho medo da vacina X, eu não quero aquela, eu quero só essa. Acabou que o brasileiro começou a escolher a vacina, doutor André. É outra bobagem, Ellen, porque esse negócio de sommelier de vacina, isso é uma bobagem muito grande. Todas as vacinas são absolutamente seguras. Uhum. Não tem que ter essa preocupação, não. Vá lá, vacina boa é a vacina no braço, essa é a vacina boa. Vamos todos nos vacinar. E outra coisa, a ciência hoje, ela é muito eficiente. Então, se o Ministério da Saúde está dizendo que você pode tomar uma vacina ou tomar a outra vacina, fique absolutamente sossegado. Tranquilo. Vai tomar a tua vacina. Olha, eu gosto tanto de incentivar a vacinação, que lá no Laboratório Segóvia, se você for lá procurar qualquer vacina, vai ter 20% de desconto em qualquer vacina. Olha só que bacana! Para você ir lá e se vacinar. Porque existem outras vacinas disponíveis, várias vacinas disponíveis. É verdade. Inclusive tem a Pneumo 13 e a Pneumo 23, que uhum. a gente pode conversar. Sim, eu quero falar sobre elas. Que elas são muito importantes e auxiliam, inclusive, na recuperação de pessoas que tiveram coronavírus. Bacana. Olha, no final do programa a gente vai explicar sobre esse desconto aí, tá? Que vocês vão receber lá no Segóvia. Doutor, e aí? Todas as vacinas são seguras? Absolutamente. Elas são seguras. Eficácias. Né? Eficaz. Existe uma discussão entre... Ah, porque a vacina tal tem 58% de eficiência, a vacina X tem mais eficiência. Não é bem assim. Uhum. Não é. O nosso sistema imunológico não funciona assim. Nós temos vários mecanismos de defesa. Um se chama a defesa humoral, que é produzido por anticorpos, IgG e IgM. A defesa celular. A defesa celular, ela ainda é mais importante do que a defesa humoral. Porque a defesa humoral é a primeira linha de defesa nossa, é a defesa celular. Uhum. São os macrófagos que vão lá verificar que
que é que está... O que entrou ali, que não é dali, né? Que não é dali, né? Uhum. Então, os mecanismos de ação do nosso sistema imunológico são muito mais complexos do que as pessoas podem estar discutindo aí. Especialistas uhum. ainda não conseguem ter um consenso. Uhum. Como é que nós, cidadãos comuns, agora já sabiam tudo sobre vacina? O que pode, o que não pode, a hora que pode. A hora que pode, não é assim. Existe alguma, assim, alguma contraindicação para você não vacinar? Existe. As vacinas que são produzidas com o vírus inativado ou morto, são vacinas que são produzidas no ovo embrionário. Então, quem tem alergia à proteína de ovo, quem tem alergia à proteína de ovo, não deve tomar as vacinas que são derivadas dessa plataforma desenvolvida. Uhum. Essa é a única contraindicação. Mas as vacinas modernas agora, como a da Pfizer, da AstraZeneca, são vacinas que são desenvolvidas em outros sistemas. Uhum. Empregam adenovírus para... Justamente até para limitar, né, essa questão de algumas pessoas não poderem tomar, né? Justamente por conta disso. Agora, se você me perguntar se existe a possibilidade de reação, existe. Se você tomar dipirona, você pode ter reação. Sim. Gravíssima. E todo mundo toma dipirona igual a água. Uhum. Então, qualquer medicação, qualquer vacina, é factível de ter uhum. algum tipo de reação. Agora, quando essa reação deve nos preocupar? Olha, importante a gente saber disso para poder evitar de estar procurando o serviço de saúde desnecessariamente. Uhum. A reação importante é aquela que vai produzir manchas vermelhas pelo corpo todo, que vai produzir inchaço pelo teu corpo, que vai produzir algum tipo de dificuldade de você respirar. Essas são reações importantes. Agora, você, uma dor de cabeça muito forte. Uhum. Agora, dor no braço e febres abaixo de 38 graus, absolutamente normais. Normal. É, quando a gente fala dessas reações mais ou menos parecida com uma alergia, que é o que nos deve preocupar, você está falando só em relação às vacinas voltadas ao Covid ou todas as outras vacinas? Todas as outras vacinas. Deve ter essa atenção, essa então. Atenção. Todas as vacinas. Toda e qualquer vacina deve se prestar atenção em alguns indicadores que o nosso próprio organismo demonstra, né? Providencia ali que eu não gostei disso. Exatamente, né? Inclusive com o teu filho, quando você leva a vacinar lá, você recebe a orientação. Sim. Ó, nós vamos ter essa vacina aqui, normalmente o que se espera é uma febrícula, uma dor no local, mas qualquer outra reação se procura de saúde. Exatamente. Olha a importância da gente estar prestando atenção até no que é falado pra gente lá na hora da vacinação. Qualquer outra, além dessa, você procura. Exatamente. Não é qualquer reação que a gente acha que é normal. Exatamente. Não é. Doutor, houve essas especulações porque o Ministério da Saúde começou a substituir uma segunda dose de uma vacina pela outra. A AstraZeneca foi substituída a segunda dose pela Pfizer. Uhum. Isso é normal acontecer? Não é normal de acontecer, mas não é impossível de você fazer. Uhum. Quem tomou uma dose de uma determinada vacina e o Ministério da Saúde está orientando a tomar uma outra dose de uma outra marca de vacina, você pode ficar absolutamente tranquilo que a ciência investigou essa questão exaustivamente e está te autorizando, autorizou o serviço de saúde a fazer esse tipo de troca, uhum. vamos dizer assim. Porque eles estão trocando as mesmas plataformas de uhum. vacina. Só tem um nome e fantasia diferente. Só tem, é igual o medicamento que você compra, que tem o medicamento Y, mas a plataforma, vamos dizer assim, o sal... Uhum. A construção dela foi a mesma coisa. É a mesma coisa. Uhum. É a mesma coisa. Então, gente, não precisa ficar preocupado, não. Se está autorizado, existe um estudo, existe algo baseado em relação a isso e que nos deixa tranquilo, né? Pode. Nós não somos bebezinhos, nós que eu falo, né? O Brasil não é um bebezinho. Não. Em relação a produzir vacina não. E ter responsabilidade com Nós vacina. Nós temos uma vasta experiência com produção de vacina. Uhum. O Instituto Butantan produz vacina há muitos anos. Muitos anos. A Fiocruz Centenas produz vacina há muitos anos. É. Então, nós temos know-how
em produção de vacina. Uhum. Doutor, a gente estava conversando aqui no estúdio, aqui nos bastidores, e a gente falando sobre alguns sintomas da doença e tal, e sobre o que levou, por exemplo, uma pneumonia pós-Covid. Uhum. E aí você falou assim, olha, a gente tem a vacina contra a pneumonia, e eu fiquei maravilhada porque eu não sabia que tinha. É. Nós temos dois tipos de vacina, a pneumo 13 e a pneumo 23. A pneumo 13, ela previne contra 13 tipos de pneumonia, as pneumonias mais comuns de acontecer. Essas duas vacinas são muito importantes, principalmente para aquelas pessoas que passaram dos 60 anos. O nosso sistema imunológico, a partir dos 60 anos, a resposta dele vai diminuindo. Uhum. Nós temos uma resposta mais lenta a partir dos 60 anos de idade. E com essa resposta mais lenta, a probabilidade de você ter outras infecções paralelas é muito grande. Então, quando você toma uma vacina pneumo 13 ou a pneumo 23, que você se protege contra 23 tipos de micro-organismo, e você pega coronavírus que vai te enfraquecer e vai possibilitar que você tenha uma pneumonia mais grave, estando protegido por essas vacinas, já é mais uma barreira de você se proteger. Olha que coisa boa. Gente, é tão sério. A gente fala assim, igual a gente está falando dessas vacinas contra a pneumonia, são 13 tipos de vírus que ela combate, então, né? A pneumo 13 e a pneumo 23 são 23 tipos. 23 vírus. Então, olha só, imagina, você está em casa, eu estou contando essa história assim, de cadeira, você está em casa, todo mundo doente, há 23 dias de sintomas fortes do Covid, e aí, de repente, olha, acabou, graças a Deus, acabou, não tem mais nada, não tem febre, já está todo mundo se recuperando, de repente aparece uma febre que ninguém sabe de onde que é. Uma pneumonia causada pelo vírus. Causada pela sequela que o vírus deixou no organismo. Pela deficiência que o sistema imunológico, ao enfrentar um vírus da magnitude que é o coronavírus, né, deixou o organismo enfraquecido. Se tivesse tomado uma pneumo 13 ou uma pneumo 23, a chance seria bem pequena de desenvolver a pneumonia. E a partir de qual idade pode tomar essa vacina? Qualquer idade você pode tomar essa vacina. Qualquer idade. Mas o que nós temos visto é que os médicos têm prescrito essa vacina acima de 60 anos. Pessoas com comorbidades, como cardiopatas, diabéticos, que isso enfraquece mais ainda o sistema imunológico, acima de 60 anos é indicado, mas qualquer pessoa pode tomar. Pode tomar, olha que bom. Então, a pneumo 13, ela protege 13, a outra que protege 23, protege 23, incluindo essas 13? Não. No caso, você poderia então tomar as duas? Na verdade, você tem que tomar a pneumo 13 primeiro. Se você não, e depois de 6 a 8 meses, tomar a 23. Uhum. Esse é o calendário com essas duas vacinas. Uhum. Você toma a primeira pneumo 13. Se você não tomou nenhuma das vacinas de pneumonia, você toma primeiro a pneumo 13, espera de 6 a 8 meses e toma a pneumo 23. E quem já teve pneumonia não importa, porque são vários tipos diferentes de pneumonia. Não é que você pegou pneumonia, você está imune a uma pneumonia, não, porque são vírus soltos. Totalmente diferente. Então, a preocupação que nós temos que ter com os vírus, que são vários e estão soltos aí pelo mundo, é a mesma preocupação e cuidado que a gente tem que ter com o coronas, porque todos são vírus. Eu tenho a convicção que a vacinação contra o coronavírus vai entrar no calendário normal de vacina. Todo ano você, do mesmo jeito que se vacina contra a gripe, você se vacina contra a difteria, coqueluche, tétano, você vai... Eu não sei se eles vão colocar junto com a vacina da gripe, né, mas vai ser anual. Certamente ela vai aparecer lá no nosso calendário. Nós vamos conviver com esse vírus. Uhum. Não vai ter jeito. Nós vamos conviver com ele. Exatamente. Nós vamos aprender a combater esse vírus. Olha, doutor, eu gostei dessa questão de saber das vacinas contra a pneumonia. Tinha que ser pneumonias, né? Já que são vários, vários vírus. E eu vou procurar o laboratório e agora eu vou aproveitar esse valor. Eu quero que você fale novamente sobre esse valor. Para incentivar as pessoas a se vacinarem, o laboratório está oferecendo um desconto nesse mês para quem está assistindo o programa de 20% em qualquer vacina.
tanto na pneumo 13, na 23, na difteria, na coqueluche. Nós temos todo um calendário, desde de criança, adolescente e adulto. Ao idoso, né? Ao idoso. Uhum. Nós acompanhamos a tua vacinação. Se você começa a se vacinar no laboratório Segovia, começa a vacinar seu filho no laboratório Segovia, durante a vida dele nós vamos acompanhar todas as campanhas de vacinação. Olha que coisa boa. Vá no laboratório Segovia, que nós estamos capacitados a te informar quais as vacinas que você precisa, quais vacinas que você não precisa, o que você já tomou, o que você não tomou. É só levar o cartão de vacinação. Sim, se não tiver, as meninas vão fazer toda uma pesquisa ali da sua vida para saber o que você já tomou, o que sim, você não tomou. Exatamente. Para você, a partir daí, de repente, até voltar a ter um cartão. Eu tenho o meu cartão de criança. E aí, quando eu engravidei, que eu fui lá fazer toda aquela bateria de exames e ver quais as vacinas que a gente precisa tomar, né? O que eu não tinha tomado. Mas eu levei o meu cartão de infância, anexado o cartão de adulto, porque é um histórico da vida da gente. Exatamente. Né? Exatamente. E nós também. E agora o que vai ser mais interessante é que existe o Conect SUS, né? Lá no Conect SUS vai estar todo o teu histórico de vacina. E o Laboratório Segovia vai fornecer para você um cartão de vacina. Olha que personalizado. Bacana. E vai te acompanhar. Ah, que ótimo. Vou lá e tomar uma vacina. Para esse mês. 20%. Gente, olha só, 20% de desconto em qualquer vacina, de qualquer idade, porque o laboratório oferece. Só mais uma questão, o laboratório Segovia vai na tua casa, você não precisa é ir lá no laboratório, você liga, marca e o laboratório vai te vacinar em casa. E pode fazer a vacinação e também os exames, colher material para exames, sim, né? Sim, você pode ligar para o laboratório, marcar tua vacina, marcar teus exames, marcar teus preventivos todo. E não precisa sair de casa. Não precisa sair de casa. Pô, coisa boa. E os 20% tem também nesse tá delivery aí de vacina? Com certeza, tudo isso. Gente, olha só. Esse desconto, nós estamos em dezembro de 2021. Então, esse desconto é esse mês, tá bom? Porque o nosso programa ele vai estar disponível aí nas plataformas durante muitos anos. E vocês vão conhecer sobre vacinas e ouvir falar sobre essa vacina aí por muito tempo, tá bom? É verdade, é verdade. Doutor, muito obrigada por você ter vindo ao nosso programa. Tá passado mais informações. É a segunda vez que o doutor André vem aqui no programa, gente. E foram assuntos excepcionais, excelentes. E o nosso objetivo é levar informação até você. E nós conseguimos, tá, doutor? Eu tenho certeza disso. Eu agradeço o teu convite. Eu quero me colocar à tua disposição. Qualquer assunto que você acha que eu posso contribuir, eu faço questão de vir no teu programa. Então eu vou aproveitar essa oportunidade que você está dando para a gente, para o pessoal de casa. Se vocês querem saber sobre detalhadamente, sobre mais algum assunto, manda para a gente, manda aí um recadinho para o Zap ou para o Instagram. Ellen, chama o doutor André porque eu preciso saber sobre tal assunto. Pode falar que a gente traz o doutor André aqui de novo. Vai ser um grande prazer. E quando aparecer novidade lá também, vem trazer aqui para nós. Sim. Com certeza. Muito obrigada, doutora André. Gente, muito obrigada pela participação de vocês aí de casa, pela audiência. Um grande abraço, um grande beijo. Até o próximo programa. Você quer adquirir o seu veículo? Elo Veículos é o lugar certo. Compra e venda de carros novos e usados. Financiamento e refinanciamento de carros, motos, caminhões. A Elo Veículos tem 8 financeiras à sua disposição, por isso consegue as melhores taxas do mercado. Faça uma visita à Elo Veículos e descubra que aqui você encontra o que precisa, além da garantia e segurança de quem está há mais de 10 anos no mercado. Elo Veículos fica na Rua Circular, número 37, ao lado da OAB, no centro de Nanuque. E os telefones são 33-99150-3877 e 99984-7635.
Instituto de Beleza Magníficos. Todo dia é dia de ser magníficos. Agende seu horário nos telefones 339-8810-4645 ou 987-5947-06. Magníficos, uma questão de estilo. Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados.